Estou achando excelente o curso. É outra visão que eu estou tendo agora no trabalho. Eu estou acostumado a trabalhar de uma forma, dizendo para as pessoas o que fazer, como fazer, ensinando um sistema de trabalho. E no coaching nós aprendemos a justamente deixar a pessoa se desenvolver. O Sullivan, ele tem um método excelente de ensino. Enfim, fica muito fácil a gente aprender e entender qual que é a proposta, enfim. Meu contato foi muito rápido, foi uma decisão rápida. E o que aconteceu foi que eu entrei no site, achei o site super bacana, bem explicativo, e fui bem atendido pela pessoa que me deu as orientações, e foi aí que eu tomei a decisão. O que eu vou levar de valor é o conteúdo que eu aprendi, que é muito diferente do que eu estou acostumado. Eu não sabia o que era coaching, e agora eu sei e já estou aplicando, então esse é o valor.